Fala galera, gostaria de dar as boas-vindas a mais um parceiro aqui no canal. A Loja será o nosso novo parceiro e eles já chegam com grandes novidades para vocês. É isso mesmo, quer comprar camiseta de League of Legends ou camisetas nerds de qualquer tipo, quadros e tudo mais? Você pode acessar o link que eu estou deixando na descrição. Clica nesse link que você vai ter muita promoção lá na loja. Só lembrando, a loja está com promoção até o dia 31 de dezembro. 3 camisetas por R$ 99,00 usando o cupom 99LOJA. Então faz o seguinte... Desce um pouquinho a barra do vídeo, clica na descrição, no site da loja, entra lá e compra suas 3 camisetas utilizando o cupom 99LOJA. E deixa nos comentários um boas-vindas para a loja, que será o nosso novo parceiro aqui do canal do YouTube, beleza? Então é isso, galera. Muito obrigado. Meus caros amigos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu trago o quadro para vocês, 1 versus 5. E hoje nós teremos o 1 versus 5 tão aguardado por vocês. Já está na tela, Yoda, jogador da Red Canids, streamer, é o quê? Cê é loiro e tudo mais que vocês conhecem. Ele está de Cassiopeia com Flash Purificar e irá enfrentar os nossos bronzinhos. De lado dos bronzes nós temos Caitlyn, Ahri, Yasuo, Karma e Nautilus aí. Flash cura, flash incendiar, flash exaustão, flash e purificar e flash e barreira. Como todo mundo já sabe, já vem acompanhando, as regras são simples do 1 versus 5. Só pode ir na rota do meio, não vale ir pra jungle, etc, etc. Para vencer, os bronzes precisam eliminar o Yoda ou destruir o Nexus pela rota do meio. E o Yoda, para vencer, precisa eliminar os bronzes ou destruir o Nexus pela rota do meio. Lembrando que para o Yoda, cada vez que ele elimina um bronze, o bronze não pode mais voltar para o jogo, ficando 1x4, 1x3 e assim por diante. Tá começando a partida? Não se esquece já de deixar o seu like, vai se inscrevendo, que a gente vai começar o 1x5 com os bronzes já empurrando bastante e o Yoda chegando debaixo da torre. Os bronzes empurraram a rota pela primeira vez, deixaram o Yoda ali com os minions. O Yoda conseguiu farmar 4 dos primeiros minions. Chegou mais 5 agora. Vamos ver se ele consegue com a Cassiopeia. Não é tão fácil ali. Tem as presas duplas que ajudam e recuperam a mana também. Tá tentando, né? Combar. Tá aí. Foi uma grande escolha de Cassiopeia, né, pro Yoda, porque geralmente no 1 versus 5, quando o jogador que tá sozinho pega level 6, os outros estão na média do level 3 ali. Então... pode ser um grande momento para ele abrir uma vantagem do 1 versus 5, deixar o 1 versus 4 ou até mesmo 1 versus 3. A Cassiopeia tem um bom Clear Wave, o Miasma da Cassiopeia, que é uma das suas habilidades, não deixa ninguém usar a habilidade ali para se translocar, de movimentação, né? Uma translocação arcana não funciona, qualquer coisa de Gap Closer para chegar na Cassiopeia não vai funcionar por conta do seu Miasma. Então gostei da escolha do Yoda, é uma das suas principais campeãs, né? A Cassioloira aí dele. E vamos ver se ele consegue realmente vencer os bronzes. Por enquanto, vem farmando bem, debaixo da torre, vem se segurando e os bronzes vão jogando de uma maneira até bem recuada também. Quem sabe os bronzes não esperem aí o level 6. Caitlyn já começou colocando umas armadilhas, estão bem juntas. Isso vai atrapalhar um pouco o Yoda chegar nos minions, porém os bronzes não estão dando zoning, né? Eles estão empurrando também, então essas armadilhas não vão adiantar de muita coisa, já que... o Yoda não vai precisar passar dessas armadilhas para pegar o farm. O Yasuo vem empurrando. O Yoda espera os minions debaixo da torre. Usa muito bem das presas duplas. Farmando. Recuperando parte da sua mana aí. Então muito bem jogado por ele. Sempre lembrando, ele dá de flash e purificar. Então com medo realmente de tomar um controle de grupo muito forte que seja eliminado. Que é o grande perigo do nosso grande 1 versus 5. Mais uma onda de minions que vai chegar aqui pro Yoda. Ele tá level 4, jogadores level 2. Ele consegue segurar bem, utiliza até do seu veneno aí pra farmar. Farma muito bem, tanto o carrito ali, né? O canhão, quanto os minions da frente e os de trás agora. Vamos dar uma olhada no farm. 27 de farm pra ele. E o Yasuo é o que vem farmando ali melhor. 16 de farm também. Então, os bronzes de uma maneira bem recuada. Deixando realmente o Yoda farmar, não estão tentando negar o farm do Yoda, isso é perigoso. Porque quando ele voltar, a primeira volta do Yoda vai ser muito forte, com muitos itens. Percebe que o Nautilus já começa a tentar fazer um zone, os jogadores pegam level 3, opa! Opa, a Caitlyn gastou um flash, devia estar digitando no chat, devia estar mandando algum é o quê, um ri, alguma coisa aí que o Yoda fala.
Perdeu o Flash, o Yoda sabe disso. O Yoda já está level 6. Eu acredito que matar esse Nautilus seria essencial pro Yoda. O Nautilus foi pra cima. Pode ser o momento ultimate para os dois jogadores. O Yoda começa seu combo, vai ser pra cima da Ahri. A Ahri sai com pouca vida. A barreira do Nautilus foi utilizada. Uma barreira estranha ali do Nautilus. Não toma todo o combo. A Ahri voltando com pouquíssima vida pra base. A Karma que usou o purificar muito bem utilizado. E também o curar da Caitlyn foi bem utilizado também ali. Yoda teve seu primeiro grande momento no jogo, né? Que foi ultando e tentando matar dois jogadores ali, quase, né? Conseguiu tirar a vida da Ahri. E agora ele vai tendo que se virar aí debaixo da torre, vai tendo que se farmar, crescer. E claro, sempre esperar o seu ultimate voltar, que é o grande ponto forte aí da Cassiopeia. Mas os bronzes vão jogando de uma maneira segura para não deixar com que o Yoda elimine ninguém. E eles, quando tiverem level 6, consigam sim os abates. Mais um mundo de minions que chega aqui próximo à torre. A Ahri e o Nautilus estão até bem próximos. Eu acredito que ninguém vai se jogar. Sai muito bem do encanto da área aí o Yoda. Farma bem recuada. Até tomou um pouco de dano para pacificadora. Do que da Karma, do que da área. É complicado. É muito controle de grupo. Dano a longa distância. Nem tanto controle de grupo assim, mas dano a longa distância. Esse miasma não deixa os jogadores passarem por ali, né? Eles podem passar por cima, mas todo mundo fica até com um pouco com medo, com o pé atrás de passar em cima do miasma. Yoda vai farmando. Nós temos Karma e Caitlyn fazendo sua primeira volta para a base. A Ahri também já fez. A Ahri voltou ali com um tom amplificador. Vamos ver os próximos itens ali dos outros dois jogadores do Elo Bronze. A Karma com tomo também e a Caitlyn de cetro vampírico, então, para roubo de vida e um pouquinho mais de dano. O Yoda também foi base pela sua segunda vez. Ele comprou mais um Anel de Doran, comprou um capítulo perdido, enquanto os bronzes também foram base e acabaram comprando, olha, uma Hex Drinker para o Yasuo. Importantíssima essa Hex Drinker na mão do Yasuo. Manto anula magia para Karma. Os bronzes chegam na primeira torre. Sempre, mas sempre os bronzes conseguem destruir a primeira torre e o First Brick no nosso 1 versus 5. Olha o flash ult do Yoda. Ele era em cima da área e tá tankando o agro da torre. Ele errou o E. Foi no Nautilus, mas ele vai conseguir o abate para cima do Nautilus. Não sei se ele errou ou se o foco era realmente o Nautilus. Parecia que ele queria matar a Ahri. Mesmo assim, deu muito certo para ele. Foi em cima do Nautilus e o Yoda garante o seu primeiro abate. Fica 1x4 e principalmente os bronzes ficam sem o Nautilus, que é um dos campeões mais importantes para dar o all-in em cima do Yoda, por conta do ultimate, que é garantido que vai ter um controle de grupo. Então, grande trabalho do Yoda na escolha de ter o seu agro e o seu foco aí para cima do Nautilus. Acredito realmente que não foi um erro, porque estava um em cima do outro, mas mesmo assim parecia que ele realmente queria focar o Nautilus, sabendo que o Nautilus era o principal campeão a ser eliminado. Poucos e mais poucos para cima do Yoda, mas nada acontece, ele continua farmando bem recuado. Os bronzes também continuam farmando bem recuado. Level 9 para ele, level 5 para os quatro bronzes. Ele tenta acertar seu veneno, sua lágrima da deusa vai estacando. Quanto será que ele está de lágrima aqui? 276, ainda não é muito. Tem alguma coisa no chat? Te amo, NA Cassioloira, manda um salve pro Thiago. Salve, Thiago. Recebeu um salve no vídeo, hein, cara. Enquanto isso, level 6 para os bronzes. Falta somente a Ahri ali pegar, né? E a sua acabou de pegar. Agora sim, Teles e Ahri. Pronto. Momento do jogo em que os bronzes têm tudo para tentar o seu all-in em cima do Yoda e que a coisa começa a ficar boa. Os bronzes pensando bastante em limpar a onda de minions, caiu na armadilha. E limpar a onda de minions e o Yoda também. Não muito preocupado, só limpando a onda de minions, esperando o primeiro grande vacilo aí dos bronzes, desviando bastante e desviando muito bem. Das habilidades ali, das skill shots, né? Da Ahri, da Caitlyn e da Karma também. Não caindo ali nas armadilhas, segurando bastante a sua mana. Por enquanto, ensina a tática do Yoda, que quando alguém dá um passo em falso ali pra frente, ele consegue um bom ultimate. Ele tá level 11, ultimate nível 2 agora. Yoda tá dando um recall. Ele tem 1.400 de ouro. Olha o flash ult! Não a. Atordoou a Ahri, né? Petrificou ela por ali, que saiu com um grande ultimate para trás. Era a tática do Yoda surpreender ali naquela viradinha. Ele não podia ir muito mais longe, né? Só ficar na viradinha. E ele conseguiu até a surpresa para cima da Ahri, mas estava rápido o Teles e recuou bem. Os bronzes chegam na primeira torre. Ela será destruída depois do Yoda ir para a base. Yoda voltou com um Morello no Omicron. E ali com, nossa, uma Negatron. Então resistência mágica para não tomar o dano da Ahri e da Karma também ali. O Yoda indo para uma build muito forte. Ele fica esperando ali o momento. Ali do lado, tentando utilizar um pouco do Fog of War, né?
da parte escura do mapa, vai... Nossa, esse foi o dano de 1E do Yoda pra cima da Ahri. Ele vai empurrar. Yoda vai chegar na torre, 3 bronzes somente pra defender. Parede do Yasuo, não para o veneno ali da Cassiopeia, né? Para só as presas duplas. O Yoda acabou nem utilizando. Será que o Yoda consegue chegar nessa torre? Será que ele consegue pelo menos destruir essa primeira torre? Nenhum profissional ou nenhum jogador que passou por aqui estando solo conseguiu destruição da primeira tier 1. Yoda tomou bastante poke, perdeu metade da vida. Toma um dano na cara agora. Será que o Luquinha vai pra cima? O teammate da Caitlyn perdeu mais vida ainda. Força o Yoda a usar suas poções, a recuar próximo da sua tier 2. E por enquanto ele vai ficar aqui. A Cassiopeia é muito forte porque ela recupera também muita vida, né? Isso é muito forte. Pegou o Yoda? Vai lutar? Não. Se o Yasuo ulta a Ahri, podia dar flash, charme. Lógico, tem o purificar na mão do Yoda. Ele tem ultimate também pra devolver. Ele é um grande jogador, então rápido vai conseguir utilizar, né, de todos esses seus recursos aí. Mesmo assim, ainda não vi um ult do Yasuo, ainda não vi um grande momento dos bronzes partindo pra cima do Yoda. E é agora que faz falta o Nautilus, né? O abate do Yoda pra cima do Nautilus foi muito importante. Forma bem, vai chegar mais uma onda de minions. O Yoda até toma uma lentidão ali. Limpa muito rápido a onda de minions, né? A Ahri com a Caitlyn e o Yasuo ali ajudando também. Chega outra onda de minions próxima a essa tier 2. O Arauto do Vale retornou ao vazio. Vai nascer o Barão, meus amigos. Vai nascer o Barão e os jogadores ainda não foram pra cima do Yoda. O Yoda ainda não fez mais abates, só conseguiu o abate do Nautilus. Então vamos esperar. Quero que caia as torres laterais, né? Pelo jeito vai cair as torres das rotas. Nunca aconteceu isso, vai cair o top. Acho que vai cair o top agora. Vamos ver, tem monda de meninos gigante batendo lá. Vai ser ouro pro Yoda, meu amigo. Eu não sei nem que se existia essa regra, porque nunca aconteceu. Sempre foi mais rápido os jogos. E dessa vez, tá um jogo um pouco mais lento. Yoda pode tentar alguma coisa agora. Yoda fez mais uma volta pra base. Ele comprou o Cetro Abissal, comprou um Elixir. Vamos ver, continua no 1x4, 228 de farm pra ele em 22 minutos. Aquele famoso farm perfeito, né? Um farm que o Yoda gosta de fazer, que são 100 minions por minuto, né? Então vem farmando muito bem ali o Yoda. Os bronzes voltam pra base. O Yoda tem flash, tem ultimate. Quem saiba no momento ali não consegue o seu combo, não consegue o seu burst. Vamos ver, limpa onda de minions. Avança bastante. Tenta pegar ali, né, todos os bronzes. Certo, veneno. Vai pra cima do Yasuo. Não tira tanto dano assim. Tenta veneno de novo. Yoda vai perder a paciência, hein? Deu a perceber que o Yoda agora perdeu a paciência. Quer tentar um abate em cima dos bronzes. Chega mais uma onda de minions agora no rato do meio. Yoda vai farmando. Então, o Luquinha mostra até sua maestria. Vai tentando brincar, vai tentando provocar. Tem ali, né, o seu carreto sendo eliminado. Yoda pode ir pra cima, não acertou para tomar ultimate. Não pegou. Na verdade ele acertou até o veneno no Luquinha, né? Não acertou o ultimate. O Luquinha nem tentou, né? O tal Yoda por ali. Mais veneno pra cima da Karma. Acabou até pegando. A Karma usa o shield. Yoda segura os minions. Vamos esperando. Level 11 ali pra Ahri e pro Yasuo. Level 10 para a Karma, que deve pegar 11 agora. Como pegou também. E o Yoda tá 15. Segura, flash, ultimate do Yoda. A parede do Yasuo. Ele tenta kaitar. Tenta kaitar o Yasuo, mas o Yasuo se escondeu muito bem atrás da parede. E o Yoda tentou surpreender no all-in, no flash ult. Acabou não dando certo. Não eliminou o Teles. E o Yasuo segurou bem depois com a parede de vento ali. Foi bem jogado por ele. Yoda parece ir pra frente, pode tentar alguma coisa. Miasma, boa parede, ele foi pego, utilizou o purificar. Já utilizou o purificar. Vai tomar o ultimate do Luquinha, exaustão. Enquanto não pegou o ultimate da Caitlyn, o Luquinha fica com o abate pra cima do Yoda. Dá o flash, jogou muito bem o Luquinha, indo pra cima, dando a exaustão e garantindo o knock-up em cima do Yoda. Yoda que gastou o purificar muito cedo na partida e foi eliminado. Mais um que não conseguiu vencer os bronzes. E agora fica aí que eu vou conversar com o Yoda. Galera, tô aqui com o Yoda então. Yoda, primeiramente, obrigado por ter participado. Segundamente, por que que você escolheu Cassiopeia? Lagou. Por que que você escolheu Cassiopeia? Por quê, mano? Porque acho que da Cassiopeia e Syra são os bonecos mais fáceis pra ganhar 1v1, 2v1, 3v1, 4v1, tá ligado? Você consegue boostar um cara e outro você consegue correr. Apesar de não ter escape, você consegue kaitar bastante os caras.
Então, por isso que eu escolhi, mano. Você contar que é meu main, né, então. É, então. Tá, e o que aconteceu ali na hora, no finalzinho? Você caiu na trap, você resolveu dar purificar na trap. Ah, aí os malucos vieram com sangue nos olhos pra você. Pistola, tá ligado? Ah, mano, na real é que eu fiquei muito ansioso, velho. Tipo, eu queria acabar o jogo logo, porque ela tinha matado o Nautilus, então na minha cabeça tava bem fácil. Uhum. A real é que você, tipo... Eu comparo bastante esse formato que você criou com o formato de X1. Então, como depende só de mim, eu criei várias estratégias na minha cabeça. Uhum. No começo do jogo eu vi que o Nautilus tava me dando muito zone. E eu falei, cara, tem que matar esse maluco, senão eu vou perder. E aí eu matei ele com o ult flash, foi muito bom, eu falei, pronto, acabou. Segundo momento eu falei, meu, eu tô no Power Spike agora que eu tenho dois itens e os caras não fecharam nenhum ainda. Então eu vou tentar matar alguém. Aí eu dei um ult flash. Eu dei o ult flash, só que eu errei o ult flash, tá ligado? E aí, tipo, ninguém tomou stun, a mina ultou, tipo, deu muito ruim. O terceiro Power Spike foi mais uma vez, eu tinha dois itens, acho que o único que tinha um item, tipo, acho que era a Casey com uma QSS, e eu vi que eles estavam indo base, eles estavam indo base separado, tá ligado? Aham, uhum, eles estavam indo por base. É, aí eu falei, mano, esse vai ser o gap pra eu conseguir matar mais alguém. E aí eu tentei dar outro ult flash em três, só que tipo, pegou nos três, só que ninguém ficou de frente pra ult e eu não consegui matar. É muito difícil você ler o que o cara vai fazer, mas ainda mais esses bronze, eles têm um pensamento que eu não entendo, velho. Os caras estão farmando os minions aí, nada, eles param de farmar o minion. Eu falei, que é isso? Tipo, o cara tava. Eu falei, mano, os minions estavam tudo com ult de vida. Aí eu falei, agora, vou stunar os três. Aí os três vão embora. Eu falei, mano, que não dá pra entender o pensamento dos malucos, velho. É pior jogar contra bronze do que jogar contra challenger, velho. É mais difícil, mano, eu tô falando. É embaçado. Aí eu falei, bom, vou administrando aqui, vou ficar embaixo da torre e vou esperar alguém trollar, igual o final disso aquela hora. Só que aí é aquela coisa, você fica ansioso, você fala, meu, eu tô muito mais forte que os caras, e aí você acaba achando que você tá mais forte do que você já é. Eu acho que esse é o ponto. Você jogar 1v5 é muito parecido com você jogar alguma ranqueada e você tá muito forte. Por você ter um nível muito maior do que os caras, você tá farmando mais, você tá farmando mais que os caras, você tá mais forte que os caras, você acha que é um deus, tá ligado? Sim, você fala, vou matar os 5, velho. Aí você fala, mano, eu vou pra cima desses caras, e aí você não respeita. E o problema desse jogo é que se você morrer uma vez, acabou, né? Acabou, então... você não tem como ficar, voltar, sair da base. Então é isso, velho, acho que essas são as explicações aí, trolei. Beleza, galera, não se esqueçam que eu vou deixar as redes sociais, stream, tudo do Yoda aqui no link da descrição. E Yoda, fica, o tempo é seu, se você quiser mandar um recado, falar qualquer coisa aí, fica à vontade. Ah, mano, só quero agradecer, acho bem da hora esses quadros, mano, eu acho que eu sou um cara que gosto bastante desse tipo, você sabe disso, eu gosto bastante de inovar nesse negócio de esporte, então gostei muito da sua ideia, e faça mais vezes, me chame mais vezes, quando você quiser aí, mano, bem da hora, velho, quero agradecer o pessoal que acompanha aí, que gosta de mim, gosta de Tichinha, tamo junto. Quando é que você vai me chamar pro caso de tráfico lá pra eu pedir a Nick em casamento? Ah, mano, aí é com você, tá ligado? Se você quiser fazer isso, não vai dar igual de marinheiro, velho. Toma cuidado, se terá certo do que você quer, tá ligado? Tá bom, daqui uns 5 anos você me chama, então. 5, 6 anos. Daqui uns 5 anos já vai ter um estúdio tudo certinho, aí você vai lá no estúdio e pede ao vivo. Beleza, fechado, combinado. Valeu, irmão. Valeu. Galera, esse foi o Yoda. Então é isso, galera. Esse foi o Yoda, participou do 1v5. Como eu já falei, os links das redes sociais do Yoda estão no comentário, então é só você descer um pouquinho aí a página do YouTube e clicar para conhecer um pouco mais o trabalho dele. Eu espero realmente que vocês tenham gostado de mais um vídeo desse 1v5. Se você gostou, deixe o seu like que ajuda a gente bastante. Vamos colocar esse vídeo no top 40, top 30 aí do YouTube. Então, só com o dedo no like aí, por favor. Não esquece de se inscrever no canal. Eu estou indo rumo a 200 mil inscritos. Então, #Tichinha200k. #Tichinha200k, galera. E muito obrigado por terem assistido. A gente se vê na próxima. Fui!